Com o 21 da Embratel, DDD de fixo para fixo é muito simples e barato. Simples porque é uma tarifa para dentro do estado e outra para fora. E além de muito barato, o horário reduzido foi antecipado. Das 18 às 8 é metade do preço. Viu só? A Embratel não esconde nada de você. Sem mágica e sem letrinhas no rodapé. Pode confiar, faça como milhões de brasileiros. Ligue 10321 e inscreva-se. É rapidinho. Via Embratel. É assim que o Brasil fala. Faz um 21.